A 12ª Região de Polícia Militar fez o lançamento da Operação Férias Seguras. Nas 7 unidades operacionais que a integram, o efetivo foi reforçado com militares da administração. Na data de hoje, realizamos o lançamento da Operação Férias Seguras 2023. Essa operação é realizada em todo o estado de Minas Gerais e aqui na cidade de Timóteo estamos com ações repressivas e preventivas para garantir a tranquilidade de todos os cidadãos ordeiros, que aproveitam esse momento para o descanso com a família.